Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a mais um Death Match acontecendo aqui no canal do Aki. Mais que um prazer ter vocês comigo. Pra quem não conhece, de alguma forma, se você caiu de paraquedas aqui, o Death Match é um campeonato, é uma luta até a morte, né? Uma jogatina até a morte aqui, onde o ganhador vai levar uma key pra casa. Ele vai poder escolher uma key de diversas keys que eu tenho. Inclusive, eu deixo disponibilizada a minha lista de keys. Tá aqui na descrição do vídeo, tá bom, galera? Outra coisa importante. Pra você participar do Deathmatch, de alguma forma, vocês podem ver aqui que tem vários nomes aqui de pessoas que participam no canal. É só você contribuir financeiramente de alguma forma com o canal. Se você é nível soldado de membro aqui do canal, você já participa. Então, com R$2... você já consegue participar do Deathmatch que acontece mensalmente e concorrer a uma key, tudo bem? Além disso, galera, eu estou gravando isso aqui ao vivo, eu estou no Twitch nesse momento, o link também está aqui na descrição, eu faço lives nas sextas e sábados a partir das 19 horas e algumas outras lives que acontecem esporadicamente. Para você ficar mais por dentro ainda, vem me acompanhar no Discord, o link também está na descrição, porque lá eu posto sempre que eu vou começar uma live nova, tá certo? Galera, então é isso. Esse jogo aqui é o Gallimulator. O Gallimulator é um jogo World Box, vamos dizer assim, só que de galáxias. Basicamente, cada uma dessas pessoas aqui é uma galáxia, é dono de uma galáxia, morador de uma galáxia, um império de uma galáxia. E cada um deles, se nós clicarmos nele aqui, deixa eu abrir a tela para vocês verem melhor, galera. Se eu clicar aqui no Valdemar, por exemplo, tem algumas especificações dele. Esquerzismo, que é a fé dele, ele tá sem aliança e tudo mais. Esse cara aqui também, esquisismo. Eu juro que tem outras fés, tá? Inclusive tem a fé da baleia, vamos ver se a gente acha ela aqui rapidamente. Vamos ver se alguém veio com uma fé da baleia aqui, galera. Aqui. O Pá Ferreira veio com a fé da baleia, tá vendo? O ilismo. E não é zoeiro, isso aqui de fato é uma... Não, não é, mas... Enfim, poderia ser. É basicamente a fé da baleia. O ilismo, tá vendo? Então é isso, boa sorte pra todo mundo. Vou colocar em velocidade 2 e tomara que todos vocês... Eu gostaria de todos vocês ganharem, mas não dá. Mas boa sorte pra cada um. E é isso, que vença o melhor. O Aka falando aqui, sim. Você começa em uma estrela e depois você vai expandindo e guerreando com outras nações, tá vendo? As guerras vão acontecendo, as naves vão expandindo, o nível tecnológico vai subindo. E conforme as coisas vão acontecendo, você pode ser o ganhador do Deathmatch ou não, né? Basta que você seja o último sobrevivente dos iniciantes aqui. Algumas rebeliões elas podem acontecer, galera, mas rebeliões não contam, tá? É importante que seja uma pessoa velha. Por exemplo, olha aqui, esse cara com 3 anos de idade aqui, tá vendo? Esse cara aqui é um novo, ele acabou de surgir. Ele não conta, tá? Quem conta são só as pessoas com 5.7, 5.8, 5.9 agora, tá vendo? O restante não conta, tá? Então, a última pessoa que seja muito velha aqui na galáxia, que ganhar, que sobrar na galáxia, é o vencedor. O Vlad tá indo muito bem aqui, né? O Vlad tá indo muito bem. O Vlad é um sub do Twitch, galera. Vamos ver quem vai ganhar. O Vlad tá indo muito bem. Ele tá com Tech 2. Ele tá com muitas naves. 15 naves já. 14 naves. Tem como tomar virada? Tem como tomar virada. Mas vai ser difícil. Ele tem muitas estrelas. O nível tecnológico tá empatado com o top, né? O máximo é 2 por enquanto. E ele tem mais naves do que os outros, tá? Mas pode sim acontecer dele perder. Inclusive o Kelson tá ali sendo uma ameaça, porque ele tem mais ou menos a mesma quantidade de naves, né? Isso é importante, olhar a quantidade de naves. Alguma coisa aconteceu com o Kelson? Acho que foi uma rebelião que aconteceu ali, que deu uma destruída nele e jogou ele lá pra baixo. Sorte do Vlad. Ele tá desmanchando. Tá, eu vou colocar a velocidade um pouquinho maior, porque como tem muitas pessoas agora, demora mais um pouquinho. Guerras pra todos os lados, né? Guerras pra todos os lados. Quem nasceu nos braços agora tá um pouco mais... um pouco mais feliz, um pouco mais distante da muvuca. Gusta Games também tá expandindo ali pesado, né? Gusta Games tá onde? Cadê o Gusta Games? Ah, tá aqui. Gusta Games tá aqui, nessa região. Vamos dar uma olhada nele.
ele é da fé. Eu cliquei numa nave dele. Ele é Sons of Ultrimara, a fé dele. Eu desativei qualquer tipo de aliança, tá, galera? Porque isso costuma desbalancear muito o jogo. Ele tá desmanchando. Ó, o Vlad tá aqui com 248, 250 estrelas. O Vlad tá indo bem agora. 15 naves, nível tecnológico 5. Vai ser difícil parar ele. Vai ser bem difícil. A não ser que alguma rebelião muito louca aconteça ali. Vai ser bem complicado parar ele. Não é zica, tá, galera? Só pra deixar claro. Vai que acontece. Vai que acontece. Gusta Games ainda sobrevive aqui. O Pa Ferreira tá aqui com o ilismo. O Pa Ferreira tá bem aqui, ó. Com o ilismo. 48 estrelas. Tecnologia 3. 33 anos de idade aqui já. What? Não, 33. É, era 33 quando eu cliquei. Agora 34. Perfeito. As coisas estão indo e tudo tá caminhando pra que o Vlad ganhe. É bem legal, galera, acompanhar as navezinhas brigando aqui, tá vendo? Ah, você pode tomar o controle de uma dessas nações, tomar decisões um pouco mais macros e influenciar no desenvolvimento direto dessas nações, né? Mas como vocês podem ver, não é uma coisa que eu faço aqui. Eu só crio o jogo e deixo rolando. Deixo a IA tomar conta. Não, ele não é a última nação de 40 e tantos anos. Inclusive aqui no fundo ainda tem alguns aqui sobrevivendo. Tem alguns aqui de sobrevivendo. O Sr. Black, o Sr. MS Tador. Boelter agora tá lá embaixo também. Acabou desaparecendo. Van Telf tá aqui, ó. Van Telf tá aqui? É aqui que é o Van Telf? Exatamente, Van Telf tá aqui. Nesse pedacinho aqui do mapa. O Vlad já tá com algumas naves lá tomando conta, olha só. As naves aqui estão invadindo as galáxias, as estrelas deles, ó. E tomando conta. Ah lá, Estelares, né? Bem legal. Bem legal. Ah, isso aqui é um monstro, tá? Isso aqui é um monstro, ó, Warden. Protegendo o legado dos seus criadores. Se não me engano, isso aqui é um monstro. Pode ser que eu esteja enganado. Ah, não tenho absoluta certeza, não. Aqui tá falando que é um protetor do ah, é um protetor do Van Delf. Ok. Enquanto ele não tiver destruído, o Van Delf tem chance de ressuscitar. É isso, tá, galera? É isso. Ok, entendi. 60 anos, tem mais alguém de 60 anos? Tem alguns aqui, o Sr. Gui e o Tássio tá ali também. Beleza. É, o Vlad realmente liderou do início ao fim, né? Basicamente. Já acabou? Não, faltou o MS Tador, vamos esperar acabar. Ok, pronto. Não, ainda falta ele. Uma estrelinha, ele tem uma estrela aí em algum lugar, pronto. Não, pronto não. Oh God, cadê? Ele tá aqui, ó. Essa é a estrela que tá segurando. Tá, mas essa estrela não vai ser invadida, galera. Sabe por quê? Porque não tem passagem, não tem rota estelar até ela, tá? Então esse cara aqui, ele vai continuar pra sempre. Não tem como chegar nele. Bem como também não tem como ele tomar a outra estrela. Ele sempre vai ficar preso ali pra sempre. Então, dado essa situação, tá? Eu vou declarar aqui que o Vlad é o vencedor desse deathmatch. E aí, galera, curtiram ou não, né? Vlad, parabéns. É só você me contactar lá pelo Discord. Não se esqueça de vincular sua conta do YouTube, sua conta do Twitch, a sua conta do Discord, para eu saber que você é você mesmo. Conversa comigo lá, já me dizendo qual jogo você quer. Para você escolher seu jogo, é só olhar na lista que está na descrição do vídeo. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Boa sorte no próximo Deathmatch para vocês. Espero que vocês me acompanhem até lá. E espero acompanhar vocês também até lá. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.